Ah, você que me assiste no nosso canal, que mais uma vez sou eu, pastor André Amorim, projeto Missões Sem Fronteiras, trazendo um momento de reflexão nessa serra maravilhosa. E a palavra de hoje é do livro de Gênesis, capítulo de número 17, né? E quando Deus fala com Abraão, ali está Abraão e Isaac para oferecer o sacrifício, né? E aí Abraão diz para Isaac, Deus proverá, porque Isaac pergunta, onde está meu filho? Onde está, pai? O cordeiro, e ele responde, meu filho, Deus proverá. E talvez você está atravessando esse momento, né, de necessidade, né, de desemprego, de enfermidade. E hoje, refletindo sobre isso, Deus falou no meu coração, Deus proverá. Deus proverá a saúde, Deus proverá a porta que você precisa, Deus proverá o milagre, Deus proverá a paz, a alegria. Deus proverá, Deus proverá. Nada melhor do que um dia atrás do outro, com a noite no meio. Às vezes a gente precisa parar um pouco, né? Dar aquele ficar off, né? Da natureza, refletir um pouco sobre as coisas, né? Agradecer a Deus pela oportunidade que Deus tem dado, pelo cuidado que Deus tem tido conosco. Aleluia, glória a Deus. Deus tem cuidado de nós. Deus tem cuidado, Deus tem sido o provedor, o nosso provedor. Deus tem sido aquele que sempre nos abençoe. Opa, como isso traz uma alegria no nosso coração. Como isso conforta saber que tem um Deus que cuida de nós. Como disse Davi, o Senhor é o meu pastor. Ora, nossa, pode descansar, pode ficar tranquilo, porque o Senhor é o nosso pastor. Deus proverá. Essa canção hoje é que está no meu coração. Deus proverá. Posso até estar ferido, mas nunca derrotado. Posso até chorar, posso até sofrer, mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, pois o meu Deus não falha, não. Oh, oh, oh. Posso até estar ferido, mas nunca destruído. Eu posso ser provado, para ser aprovado. Mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, pois o meu Deus não falha. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, não. Deus proverá, Deus proverá. Olho para o alto, então, quem nos socorre? Sim, Deus proverá, Deus proverá. Deus proverá. Quando azeite a farinha faltar e as minhas forças se esgotar, Deus proverá, Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então, Deus proverá, Deus proverá. Deus proverá, meu irmão, Deus proverá. Deus proverá em todo tempo, todas as suas necessidades. Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Não vivo pela vida, cante comigo. Eu vivo pela fé, então Deus proverá. Proverá. Deus proverá.
Quantos pães tendes? 5. E 2 peixes. Trazemos aqui. Assentem a todos em grupos de 50 para que sejam alimentados. Graças te dou pelas muitas bênçãos. Amém. Deus está chegando para a tua vida. A bênção de Deus, aleluia, vai manifestar na tua vida. Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá. Oh, oh, oh. Deus proverá. Não deixa de ativar notificações. Dá o seu like. Compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas. Eu sou o Bispo André Amorim. E esse é um momento de reflexão. Quando Abraão falou para Isaac, Deus proverá. Ele estava certo que Deus era a providência. Fique tranquilo. Providência está chegando, o milagre está chegando para a tua vida. É hoje, Deus proverá. É hoje, Deus proverá. Ah, Deus proverá. Forte abraço, beijo no seu coração. Deus proverá. Tive fome e destes-me de comer. Tive sede e destes-me de beber. Era estrangeiro e hospedastes-me. Estava nu e vestistes-me. Adoeci e visitastes-me. Estive na prisão. E fostes-me.